Esse crime aconteceu em 16 de novembro de 2014, na zona norte da capital de São Paulo, Vila Brasilândia. E nossa equipe de investigação aqui do Departamento de Homicídios foi acionada para dar atendimento a um encontro de um corpo dentro de um tambor. Mas nós estamos diante de um fato que tinha uma característica diferente pela forma como ele se deu. Essa vítima, ela foi localizada inicialmente por uma pessoa da comunidade. Tinha o hábito de ir à igreja pela manhã. Ao chegar na igreja, ela observou um barril colocado na calçada ao lado da igreja. Aquilo chamou a atenção dela. E como ela sabia que não era dia de coleta de lixo, ela, curiosa, resolveu olhar aquele barril e ela se chocou, ela foi surpreendida porque, ao abrir a tampa do barril, ela observou que lá havia um corpo de uma mulher. E a perícia constatou a existência de um ferimento por projétil de arma de fogo na região da cabeça. O que me acontece? Eu tinha uma cena do crime onde a vítima foi encontrada. E tem um outro local relacionado onde a vítima foi executada. Então eu tenho que fazer dois ou três locais dentro de uma mesma ocorrência que são interligados por vestígios. Num primeiro momento, as informações já deram conta de que aquela vítima, ela era moradora na região, porque ela foi reconhecida por pessoas curiosas que acompanharam o trabalho da perícia no local, e houve uma indicação por parte de um morador indicando que aquela vítima morava-se nas proximidades. Então essa foi a informação inicial que auxiliou na identificação daquela vítima e também na localização da família dela. No caso de homicídio, a gente sempre parte do conhecimento da vítima para a autoria. A importância disso está exatamente em você contextualizar o hábito da vítima, os seus familiares, os seus relacionamentos, sua vida profissional, os seus desafetos, porque muitas vezes o crime existe essa motivação que envolve a chegada do conhecimento do crime propriamente dito. Então, quando você conhece melhor a vítima, conhece o seu ambiente de convivência e os seus relacionamentos, isso vai favorecer na busca pela autoria. No caso de um crime que envolva criança e adolescente, não foge à regra. Nós intimamos diversas pessoas do relacionamento da vítima e obtivemos a informação de que um dia antes ela teria saído junto com o namorado Natanael durante a madrugada e não teria mais retornado. E as informações iniciais já vincularam a vítima ao possível autor do crime. 18 anos de idade, morador também naquele bairro, nas proximidades dali. O Natanael, ele tinha antecedentes criminais, mas nada que chamasse a nossa atenção. Ele já havia sofrido abordagens com veículos, motocicleta com identificação adulterada, ele já havia sido envolvido em apreensão de objetos do tipo CDs piratas, mas nada que levasse as pessoas que o conhecessem a crer que ele seria capaz de envolver-se com um crime de tamanha brutalidade ou tão grave quanto matar alguém do próprio relacionamento. Houve um comentário já preliminar das diligências iniciais que chegou ao nosso conhecimento que os vizinhos perceberam que havia um barulho de tiro, eles não tinham certeza do que havia ocorrido e depois, quando do encontro do corpo, fizeram a junção dos fatos. Falaram, houve um incidente ali próximo. Levantamos a informação de que ele também estava foragido, não estava mais na residência dele, não havia mais ninguém dentro da residência dele. E posteriormente tivemos uma surpresa em constatar o envolvimento
de uma segunda adolescente, uma outra moça, também de 14 anos, e tratava-se de uma ex-namorada do Natanael. Qual era o relacionamento que ela tinha com o namorado? Era bom? O cara era autoritário? O cara não estava nem aí para nada? O cara era cheio de se envolver com outras mulheres? Então, iniciou a começar a aparecer informações, né? Desde as mais recentes, às vezes até aquelas que ocorreram algum tempo a mais. Então, a partir disso, a polícia já se empenhou em localizar o Natanael ao mesmo tempo em que obtia informações a respeito da vida dele, né? Seus relacionamentos, com quem ele ficava. E já se chegou a informação que ele tinha muitas namoradas, em especial com uma outra adolescente, que era um relacionamento conflituoso, né? Eles namoravam, voltavam, brigavam, voltavam. O crime de homicídio, na grande maioria dos casos, ele tem uma motivação. Então, essa motivação é um ponto, vamos dizer, que se analisando, se direciona a equipe de investigação para isso. É diferente do crime de latrocínio, onde não existe relação nenhuma. A relação entre o crime de latrocínio é o bem que a pessoa possui. E não existe um motivo que tem, é o bem. Você sacou um dinheiro, eu quero esse dinheiro. Mas eu não lhe conheço, eu quero o dinheiro. Agora, a motivação do homicídio, a gente trabalhava na mesma empresa e você me demitiu. Você saiu com uma ex-namorada minha. Então, começa a se buscar uma motivação. De fato, o relacionamento de Natanael com essa adolescente era um relacionamento conflituoso. Talvez até pela própria idade, porque era uma jovem também de 14 anos envolvida com um rapaz de 18. Ah, então eram constantes brigas, voltavam, se separavam. Após um outro rompimento entre eles, Natanael acabou se envolvendo com Érica. Tá? Mas isso não impediu que essa outra adolescente procurasse por Natanael ainda, mesmo sabendo que ele estava envolvido com uma colega de escola. Essa jovem, após romper namoro com Natanael por motivos de discussão, de briga, de ciúme, estava num momento de tentativa de reatar namoro. E nessa relação um pouco tumultuada dos dois, apesar de que ficou claro que o Natanael ainda gostava também dessa jovem, e eles acabaram por combinar reencontros. E curiosamente, a gente se depara com a informação e com a história de que essa adolescente que estaria tentando reatar com Natanael pediu a ele uma prova de amor. Natanael então aceita esse acordo e dá essa prova de amor à ex-namorada. O que ele faz? Ele convida a atual namorada, que é a Érica, para ir até a sua residência. Conduz ela até o quarto. Nesse momento, a adolescente, que era colega da Érica, estava no interior de um armário, sai e diz a ela: "Você procurou, você achou." Nesse momento, ato contínuo, Natanael dispara um único tiro na cabeça de Érica, matando-a instantaneamente. Então, nós ficamos sabendo, através dos testemunhos, e um testemunho importante nesse caso foi do próprio genitor do Natanael, porque na narrativa dele, ele, por ser religioso e ter passado a madrugada numa vigília na igreja, ao chegar na sua casa por volta das 5:30 da manhã, ele deparou-se com o filho e com esta segunda jovem, numa situação de nervosismo, de tensão e diante também do barril. E ele quis saber o que estava acontecendo e, segundo consta, o filho nervoso, pedindo que ele não fizesse perguntas porque algo grave teria acontecido ali,
E sendo assim, as providências posteriores foi imediatamente tirar o corpo dali e decidiram pôr, sair da casa com o barril, com o corpo dentro. E aí apurou-se que a dinâmica é curiosa, né, e grave, mas a gente normalmente não se depara com esse tipo de ação, né? Um rapaz tão jovem, 18 anos, com o auxílio de um adolescente de 14 anos, decidiram por colocar aquele barril num compartimento de carga de uma bicicleta, e ele conseguiu, Natanael, transportar, conduzir essa bicicleta nesse trajeto com a adolescente infratora sentada na frente dele, abraçada ao tambor. E saíram pelo bairro no intuito de ocultar aquele corpo de alguma forma. E eles acabaram por parar ao lado da igreja do bairro. E é curioso que eles tenham percorrido um caminho de risco, porque envolveu descer uma ladeira com aquela bicicleta. E eles desceram uma ladeira. Apuramos que, após isso, os mesmos retornaram para a casa de Natanael, deixaram a bicicleta lá e se evadiram. Assim que tomamos conhecimento de um crime envolvendo uma criança, nós já procuramos imediatamente familiares e procuramos também saber se no bairro há um perfil de ocorrências de crime envolvendo crimes de maior gravidade e de potencial lesivo. Então, por exemplo, se há ali naquela região incidência maior de homicídios, a gente procura identificar também o modus operandi, a maneira como se atua ali, tentando sempre concatenar essas informações visando agilizar o esclarecimento do crime. A adolescente foi encontrada no interior do tambor. Então, situação, alguém viu, né? Essa pessoa, normalmente, liga para a Polícia Militar, que é 190, é o mais fácil. A Polícia Militar constata a situação e entra em contato com o delegado do distrito daquela área, ou o delegado do distrito que está atendendo aquela área durante o período da noite, ou do dia, ou final de semana, sempre vai ter algum delegado responsável. Esse delegado, ele se desloca até o local e identifica qual é o tipo de crime que existe. Então, vamos dizer, a vítima. Essa vítima morreu de forma natural, então não precisa perícia. Morreu de forma violenta, então precisa perícia. Qual é a forma violenta? Ela foi enforcada? É um suicídio? É uma equipe que vai trabalhar, que é o crime de crimes contra a pessoa do IC. Porque o suicídio não necessita uma investigação policial, porque você tem o crime definido. Você já conhece, não vai, o trabalho pericial não vai necessitar de uma outra investigação, porque a autoria já foi definida. Então, é um crime contra a pessoa. Quando você tem um crime de autoria desconhecida, que não se tem uma ideia de quem possa ser o autor de um homicídio, então aí nessas situações o DHPP é acionado. Então a equipe do DHPP, a equipe do GEACRIM, ela é composta de um delegado, de investigadores, de escrivães, e já sai da base do DHPP junto uma equipe da perícia com o fotógrafo e o perito criminal. Eles trabalham juntos. O perito criminal dentro da sua área e o delegado com os investigadores e papeloscopistas dentro da sua área. Não existe uma ingerência dentro do atendimento. Cada um sabe qual é o seu momento de trabalhar. Inicialmente, quem trabalha é o perito e o fotógrafo. Muitas vezes, junto com a equipe de investigação ou com os papiloscopistas, mas o dono do local, quem, vamos botar assim num termo, gerencia o local, a cena do crime, é o perito criminal e não o delegado.
Mas o presidente, que vai ser o presidente do inquérito, vai tomar providências judiciárias, aí sim, aí é o delegado e não o perito criminal. Então, o delegado faz a requisição e o perito atende essa requisição, que é fazer no nosso caso, que seria o exame perinecroscópico, né, da vítima e do local, que é a parte física que circunda o local. Foi constatado que algumas evidências haviam sido tiradas da residência, a despeito do colchão, uma manta ensanguentada, que teriam sido jogados no lixo. Nós encontramos várias roupas de cama com aspecto de substância hematoide, ou seja, sangue, próximo à residência do autor do crime. Ou seja, ele praticou o crime dentro da residência dele e dispensou essas peças de roupa para tirar a atenção de que o autor do crime seria ele. A equipe, junto com a equipe pericial, teve o acesso franqueado ao interior do imóvel, onde se constatou que a cama da pessoa que morava lá estava sem colchão. Né? Pô, ninguém dorme numa cama em cima do estrado. Mas próximo tinha um que se chamava de um aparente que se chama na comunidade, onde o pessoal joga o lixo para ser recolhido pelo serviço de limpeza. E casualmente nesse lixo foi encontrado um colchão, foi encontrado um travesseiro com resíduo de sangue. Né? Então começa-se muita casualidade, né? Um colchão de uma casa, do colchão de tá faltando um colchão de solteiro e encontrado um colchão de solteiro numa área que joga um lixo, a questão de uns 50 metros. A preocupação única que eles tiveram foi de dispensar da casa. Se desfazer de qualquer coisa que pudesse relacionar ele à vítima. Na sequência, nós ouvimos diversas testemunhas que realmente confirmaram esta versão de que teria sido o Natanael o autor deste homicídio. Os pais da jovem vítima foram ouvidos, os pais também da adolescente infratora foram ouvidos, também o genitor do próprio autor, Natanael, e as informações todas acabaram por chegar de forma suficiente para que a investigação prosseguisse com sucesso. E esses depoimentos dão conta de que a jovem vítima saiu da sua casa no início da madrugada para encontrar-se com Natanael, depois de ter atendido a um chamado dele, com algum argumento que certamente ele utilizou para atrair a jovem, mas nós tivemos a convicção de que ele a atraiu já na intenção do cometimento desse crime. Então, ele premeditou o que ele fez e, de certa forma, com a participação da adolescente infratora que estava com ele no momento em que tudo aconteceu. Com essas provas materiais, técnicas, vestígios e indícios que foram observados e analisados, se dá subsídio, então, para a Polícia Judiciária, para a Polícia Civil, dentro das suas competências, e em busca do autor. O primeiro ponto que se busca é o esclarecimento, que seja saber quem é o autor do delito. No nosso caso, quem é o autor do homicídio. Né? O primeiro passo, dado que já se tem provas concretas que levam à autoria do crime. Então, o passo seguinte, a busca da captura desse autor. Então, vamos dizer, vai a equipe que faz o planejamento, se estuda a vida do autor com parentes, alguma coisa nesse sentido, para ver aonde que ele anda circulando, para ir à busca e buscar a prisão. Ao mesmo tempo em que a polícia busca por Natanael, evidentemente que, num primeiro momento, não houve essa suspeita relacionada a essa adolescente. Mas o pai desta garota, já presumindo que o nome dela viria à tona,
e tomou a iniciativa de levá-la até a delegacia, um depoimento para dirimir qualquer dúvida que pudesse envolver o nome da filha. No entanto, essa situação se inverteu. Após algumas negativas, essa jovem acaba por confessar o crime. Aí o envolvimento dela e de Natanael diretamente na morte de Érica. Nós ouvimos essa adolescente, né, que seria a ex-namorada dele, juntamente com o pai dela, e ela acabou confessando, ela deu, no momento do seu depoimento, ela deu diversas informações que não se coadunavam com os elementos de investigação que nós já tínhamos no inquérito policial. Já tínhamos características dessa pessoa, dessa adolescente que estaria envolvida nesse crime também. E todas as informações que ela acabou passando para a gente não faziam sentido com o que nós já tínhamos na investigação. Então, depois de um tempo, ela acabou confessando a autoria desse crime, disse que teria sim praticado o crime junto com o ex-namorado Natanael, acabou relatando que ela teve um relacionamento com ele por mais de um ano. Esse relacionamento era cheio de idas e vindas e muitas brigas, e em determinado momento eles acabaram rompendo esse relacionamento e o Natanael acabou por se relacionar com a vítima. Ela ficou com ciúmes por conta disso. Elas já se conheciam também, tanto a autora do crime, a adolescente infratora, quanto a vítima. Elas já se conheciam, elas estudavam na mesma escola. E aí, quando a vítima começa efetivamente a namorar o Natanael, isso gerou um extremo ciúmes por parte da adolescente infratora. E até que ela propôs para o Natanael que eles reatassem esse relacionamento. E ele acabou aceitando essa proposta dela. E como se isso não bastasse, ela disse que não bastava reatar o relacionamento. Consistia em eliminar a vida da vítima. Ela começou a dar indícios de que ela tinha conhecimento de que ele tinha praticado o crime e o motivo era ela. Então parecia que ela tinha esse desejo de trazer essa informação. Dava para perceber nela um ar ali de como ele me preferiu do que a outra, né? Ele aceitou a proposta de me ter, tirando a vida da outra. Então, assim, é isso que impressiona muito no adolescente, né? Na conduta desse caso e pensando do ponto de vista do jovem. Não, sequer em algum momento pensar, poxa, mas vamos tirar a vida de alguém. É como se estivessem vivenciando um filme ou um videogame. No final da tarde da segunda-feira, nós conseguimos a localização do Natanael. O mesmo foi trazido para o Departamento de Homicídios, apresentado à autoridade policial. Foi ouvido sobre os detalhes de como tudo teria acontecido. O que que ele alegou? Ele alegou que no dia do crime ele foi até a residência dele junto com a vítima, entraram no quarto. Ele disse que ela pediu para que ele mostrasse a arma para ela. Aí ele acabou mostrando a arma e ele disse que ela começou a brincar com a arma e de repente pegou a arma e apontou para a própria cabeça dela e acabou disparando a arma. Fez uma tentativa de amenizar, digamos assim, o envolvimento da adolescente que a auxiliou. Então, ele alegou que ela não teve participação, que ela apenas havia sido chamada por ele para auxiliá-lo em algo muito grave que havia acontecido e que ele havia feito. Tentando deixar claro que quando essa adolescente chegou no local, tudo já havia acontecido. Interessante a dinâmica desse casal. Ele ainda tentou ter uma atitude
mais nobre, vamos dizer assim, de protegê-la, né, de não inseri-la ali naquela cena do crime, mas ela não. Ela fazia questão, ou ela fez questão, de se colocar na cena do crime, fez questão, né, de alegar que foi o pedido partiu dela e que ele fizera aquilo em função dela. Né? Ela demonstrou até orgulho, né, de ter provocado isso, quer dizer, provocar a morte de uma colega de escola. Assim que a polícia chegou até o Natanael, que ele se encontrava na residência de familiares, num primeiro momento ele quis distorcer a história, independente do que a adolescente havia comentado. Então ele quis jogar, evidentemente, a culpa na vítima, como sempre. Mas diante de todas as provas existentes, inclusive o depoimento da ex-namorada, que fora partícipe do caso, ele acabou confessando. E ainda mais, informou o local onde ele havia dispensado a arma de fogo. Então, tudo isso ele tentou fazer como medida para proteger a outra menor envolvida. Isso, então, acabou favorecendo na localização da arma. Ele achou que nessa negociação de entregar a arma, nós não iríamos nos preocupar com outros elementos que envolvessem o crime em si. Mas a nossa estratégia foi exatamente essa. O Natanael, durante o seu interrogatório, ele nos disse que teria comprado essa arma numa feira denominada Feira do Rolo e que ele teria adquirido para efetuar disparos de Ano Novo. E com a colaboração dele próprio, numa narrativa que fez, havia dito que, após o cometimento do crime, ele havia jogado essa arma em um rio no bairro da Vila Brasilândia e detalhou como seria esse local, e nós vimos que havia, assim, a possibilidade de localização dessa arma pelos detalhes que ele passou. Então, empreendemos uma diligência, confiantes de que nós iríamos localizar essa arma, e chegamos até a Avenida Inajar de Souza. Lá existe um córrego canalizado, e ao longo dessa canalização existem várias aberturas de respiro. E ele teria jogado essa arma em uma dessas aberturas. E ele conseguiu nos mostrar exatamente em que abertura ele havia jogado essa arma. E nós contamos também com a sorte, porque naqueles dias havia chovido. Então era de se supor que a correnteza pudesse já ter arrastado essa arma, que, segundo ele informou, ele colocou em uma sacolinha de pano. Chegamos naquele local e pudemos avistar. Era uma distância considerável, porque é uma tubulação que passa a 5 a 6 metros do nível da avenida, abaixo do nível, mas nós pudemos avistar na água lá embaixo, sim, um volume similar ao que ele havia descrito. E aí haveria uma certa dificuldade em ter acesso àquele local, àquela tubulação. Então, primeiramente, os investigadores que ali estavam pensaram na hipótese de colocar ali uma escada, mas a escada conseguida não era suficiente. Além de talvez não ser suficiente, envolveria algum risco de algum policial tentar descer naquela tubulação utilizando aquela escada. Nós nos utilizamos de um rolo de barbantes, na ponta do qual nós amarramos um gancho improvisado e um peso também improvisado, e de certa forma pescamos aquele objeto. Conseguimos enganchar a alça, subir aquela sacola, e dentro dela realmente havia um revólver calibre 32, utilizado pelo Natanael para cometer esse crime. Para também colaboração com as apurações, o exame de balística acabou por comprovar que a bala que vitimou a jovem teria partido exatamente daquela arma. Então foi mais um elemento que acabou por ser uma das provas principais conseguidas pela investigação na apuração desse caso. A perversidade desse crime está no envolvimento de pessoas tão jovens, né, que tiram a vida de um outro por nada. Esse rapaz tinha esse relacionamento conflituoso com essa menina, mas com a vítima havia pouco tempo que eles estavam juntos. Eram pessoas que se conheciam, essas duas jovens estudavam no mesmo colégio, moravam próximas, né? E esse desdém que se tem pela vida do outro é a disponibilidade para o crime. Tanto da parte dela,
né, em imaginar algo assim e se sentir muito bem com relação a isso, né, como se isso provasse o amor por alguém, e a disponibilidade dele também. Porque ele, até por ser mais velho, deveria falar, não, isso eu não vou fazer. Né? Não existe esse freio moral. Embora nós até vejamos aí uma preocupação em premeditar o crime, ele foi feito assim de uma forma completamente amadora, né? É evidente. E inconsequente, totalmente inconsequente, como se fosse uma grande brincadeira. Eles não tiveram nem a preocupação de se desfazer desses vestígios importantes, que seriam as roupas de cama, o colchão ensanguentados, e nem o próprio corpo. Porque eles se desfizeram desses vestígios importantes próximo a 2, 3 quadras do local onde cometeram o crime. Ah, então é impressionante, né, esse descaso, né, eu só posso colocar como uma grande brincadeira neles. E totalmente inconsequentes. Eles não estão preocupados com o que pode acontecer após isso. Se a ação da justiça, se vão ser detidos, não vão. Então é uma grande brincadeira. Né, em que a vida do outro não tem o mínimo valor. O leigo, quando ele vai cometer um crime, um crime mais forte, um crime de homicídio, o que que acontece? Ele tenta se cercar. Porque ninguém quer cometer um crime e imaginar que por causa desse crime ele vai poder ficar preso e ter a sua liberdade privada, delimitada, a 4 muros. É claro que se a pessoa vai matar uma jovem, vai usar uma arma dentro da casa dele, ele vai esperar que tenha algum resíduo de sangue? Na hora ele não se preocupou com isso, ele se preocupou com a arma, em fazer uma execução num lugar onde ninguém visse. Mas a ideia dele parou aí. Porque ele acha que, de repente, a vítima não iria sangrar. Aí sangrou. Aí ele teve uma ideia iluminada. Se eu jogar fora, ninguém vai achar. Ninguém vai saber que fui eu da minha casa que joguei fora o colchão. Então é aquela da situação que o leigo planeja, né, a situação até um passo muito curto e deixa o resto de acordo com as coisas que vão acontecendo, né? O homicídio, mas é aquele planejado, tem outros casos que sempre deixa algumas coisas para trás, que para a investigação. As contradições caem por terra e eles são conduzidos, às vezes, até a confessar nesse sentido, né? Porque é importante a gente trazer a verdade da investigação sempre no inquérito, para que o juiz possa ter uma apreciação mais adequada e fazer o julgamento da maneira correta. Então, a importância de se buscar e persistirmos nessa coleta de informações é sempre nesse sentido. Então, ali não houve dúvida. A própria vizinhança já havia relatado, eles acabaram tendo que confessar os detalhes dos fatos em si, porque eles começaram a cair em muitas contradições. E Natanael, portanto, em virtude da apuração e das providências da autoridade, ele permaneceu preso até o seu julgamento. Atualmente, ele cumpre essa pena em um presídio do interior de São Paulo. A adolescente infratora, ela foi encaminhada à Fundação Casa, onde ela sofreu as medidas de internação previstas no Estatuto da Criança e do Adolescente. Eu não vi arrependimento, tanto por parte do autor, Natanael, quanto por parte da adolescente infratora. Não vi nenhum esboço de arrependimento. Tanto que ela relatou pra gente de forma, assim, extremamente natural. Pode até denotar uma personalidade psicoinfantil diante da vida. O prognóstico não é muito positivo nesse caso, porque se com 14, 18 anos você é capaz de lidar com a morte de uma outra pessoa dessa maneira, né, com esse descaso, a gente tem que se preocupar. Facilmente eles podem cometer outros crimes.
tá? Se as coisas não estiverem de acordo com o que eles esperam. Tá? Então, a probabilidade é muito grande. Nós não podemos afirmar que vai acontecer, mas que a probabilidade é grande, é, que eles venham a cometer. Porque aquela linha moral que existe, ela já foi rompida, né? Facilmente. Então, a gente não tem uma certeza absoluta que essas pessoas talvez não venham a se comportar dessa maneira. O adolescente, via de regra, ele já tem em si inerente esse desejo passional muito forte, né? Tudo para o adolescente é muito intenso. Uma discussão é muito intensa, uma paixão é muito intensa. Então, a maneira como eles premeditaram, a maneira como eles imaginaram esse crime propriamente dito, impressiona um pouco, porque parece que foi uma coisa muito imediata. Pelo depoimento, a gente percebe que ela não persistiu. Ela fez um comentário, ele imediatamente aceitou a proposta, já planejaram, então foram questões de dias, pelo que a gente percebe no curso da investigação ali. E para o adolescente isso é muito intenso. Os adolescentes, eles namoram, eles rompem e começam a namorar de novo. É uma situação normal entre jovens, né? Então, assim, o que chama atenção é a falta de estabilidade emocional, ao meu ver, né? De saber que o namorado terminou, começou a se relacionar com outra e não saber lidar com essa situação, a ponto de ceifar a vida de uma outra pessoa, banalizando tudo e qualquer respeito entre os seres humanos. Isso está escancarado. Já que você não tem freio moral, pelo menos deveriam ter medo da polícia, da justiça, é algo também que eles não demonstram, né? Contanto que a lei praticamente não vai alcançar essa menina. Nem detida ela pode ser. Talvez fique uns 2, 3 anos numa casa de custódia e ela já está solta. O que vai acontecer com essa jovem quando já for adulta? A gente não sabe, né? Deveria ter uma intervenção, né? Um tipo de tratamento não só para ela, mas para a família. Uma pesquisa para ver o que é que está levando esses jovens a ter essa distorção da realidade, né? E uma degradação de valores morais e de respeito à vida. Então, não só nós, né, ficamos chocados com esse tipo de coisa, a própria comunidade ficou assustada, surpresa e preocupada, né? Como que jovens, uma jovem de 14 anos e outros de 18, podem perpetrar esse tipo de crime contra uma pessoa absolutamente indefesa, que não teve chance nem de se defender, nem conhecia as circunstâncias em que ela estava envolvida. E, infelizmente, a jovem vítima foi mais uma das histórias chocantes com as quais nós nos deparamos todos os dias, e nas quais fazemos o nosso trabalho da melhor forma possível. O nosso envolvimento é mais do que profissional. Nós temos um envolvimento pessoal, porque, acima de tudo, somos seres humanos, somos pais, e o nosso compromisso com esse trabalho é bastante grande. E esse trabalho, ele soa mais que um trabalho, nos parece uma missão. Então, nós estamos no cumprimento dessa missão. O contentamento de colaborar, de fazer um trabalho com essa importância. E prosseguimos, né? Porque os casos chegam. E é triste que, enquanto estamos tentando resolver um, nós nos deparamos com um novo caso. O leigo, né? Ele não conhece nada, o planejamento dele é limitado a uma ou duas ações à frente. Ele não tem condição, ele não tem conhecimento de nada. E para ele, apesar de tudo, do crime bárbaro que ele vai cometer, ele acha que está tudo certinho, que ninguém vai descobrir. E vão fazer, nunca vai dar nada errado, tudo está perfeito. Eles conseguiram observar e planejar todas as opções. E, na verdade, eles não conseguem... Nem 2 passos eles conseguem prever ou anteceder. Ele tem 2 chances de sair do crime. Ou é morrendo ou é sendo preso. Enquanto ele não morrer, enquanto ele não for preso, ele se sente nas alturas. Mas o destino dele é esse.
E ele sabe disso.